E está de regresso ao palco para a gala mais desejada desta edição. E hoje transforma em arte um grito da natureza. Frederico Silva. Boa noite, Frederico. Parabéns. Olá, Silvia. Sofia. O que é que está a acontecer hoje? É a final? Sério, isto é uma final que está a arrebentar com tudo. Frederico, eu sinceramente nem sei o que é que tenho a dizer. Tu realmente, tu superas-te. Superas-te cada vez que nós te vemos. Eu só espero que isto seja o início de coisas muito bonitas para ti na tua carreira, aconteça o que aconteça hoje no Got Talent, mas sem dúvida nenhuma que também eras um merecedor ganhador do Got Talent Portugal. Aquilo que tu fazes é... Obrigada, Sofia. É arrepiante. Obrigada.
Quem ganha esta noite? Quem? Tochas, da semana passada para esta. Não, é incrível. É que ele conseguiu criar um número novo no espaço de uma semana. A Sofia estava a dizer, espera, eu sinceramente não acho, não é espera, é vais ter uma grande carreira. Tu és uma estrela, tu és uma estrela. Ver-te em palco, ver-te a fazer isto. Ah. Frederico. Obrigado, Tom. Oh, Frederico, sabes qual é a vantagem? É que eu não podia fazer isto as outras vezes, mas destas vezes vou fazer, porque ver-te o esforço, a dedicação com que tu fazes todas as semanas, a maneira como tu te entregas, desta vez, como já não há... Pá, posso dar um abraço? Posso ficar... Manel... Ah, já agora! Votem! Obrigado. Manel. Olá, Frederico. Olá, Manel. Ó, Frederico, eu não sei se tu vais ou não ganhar o Got Talent este ano. Seria importante que acontecesse, mas não me parece que no teu caso isso para a tua carreira seja decisivo. Tu és um artista extraordinário, vais ter uma carreira maravilhosa, tens um bom gosto, uma noção de estética inacreditável. Aquilo que tu fizeste é de uma beleza. Para além do risco, da parte cénica, daquilo que tu imaginaste, há uma beleza naquilo que tu fazes que é absolutamente impressionante. Chega aqui, toca às pessoas e, portanto, é isso que se pede a um artista. E tu és um grande artista. Pá, muitos parabéns. Pá. Obrigado, Manel. Cuca. Frederico, tu entregas-te tanto que tu... passas a comunicar só com a tua alma. E a tua alma é lindíssima, é tão puro, é tão forte. Eu tenho a certeza absoluta, eu digo-te uma coisa, e não quero que tu chores, quero que fiques feliz, que o teu pai está muito orgulhoso de ti, onde quer que ele esteja, mesmo. Tu és um artista inacreditável e tu mereces o mundo e vais ter o mundo, seja qual for o resultado. Muitos parabéns. Obrigado, Cuca. Lindo! Aí em casa, se acha que o Frederico merece ganhar esta noite o Got Talent de Portugal, então marque 760 10 20 03. É este o número que tem de ligar muitas, muitas vezes se quer que o Frederico conquiste o título de vencedor da noite. 760 10 20 03, Frederico Silva! Muito parabéns!